Yeah.
juntem-se, por favor. É para a nova marcha. Afinal, eu peço desculpa. É só para aqueles que ensaiaram a marcha. Os outros tenham paciência. Ficam ao lado a ver. Está bem? Pronto. Boa tarde a todos. Espero que vocês estejam bem dispostos. Antes de começarmos o leilão, vai ser este primeiro. Eu tinha dito,
vou falar sobre o obrigado pela Comissão de Festas e vou pedir a vocês todos um forte aplauso para o Rancho que esteve aqui a dançar. Vamos dar um forte aplauso a este Rancho e muito obrigado a todos nós. Sobre esse Rancho, eu pensei duas vezes antes de fazer o leilão. Senti-me severamente muito envergonhado. E os homens de Tarouquela que não deixe voltar a fazer aquilo que aconteceu aqui hoje. Que não volta a acontecer, eu estou incluído, a acontecer aquilo que aconteceu aqui hoje. Nós chegamos ao tempo de ter que dançar mulher com mulher. Tarouquela vai mal no ponto dos homens, mas eles não desapareceram. Portanto, espero bem que, incluído eu, que isso não volte aqui a acontecer. De qualquer maneira, da minha parte, um muito obrigado ao Rancho Folclore da Casa do Povo da Candeeira. Queria também avisar que dia 25 de Abril temos o Festival de Ranchos na Formiga, por volta das 4h30, e acaba às 4h35. Portanto, muito obrigado por todos. Era só isto que eu queria falar. Como acontece sempre, vamos começar o leilão. É para aquilo que eu aqui estou. Espero bem que vocês estejam bem preparados. Que estejam bem preparados mesmo. Tanto nesta parte como nesta, onde eles estiverem. E segundo a comunicação, é para começar pela lenha. É para começar pelo mar. Está um bocadinho longe. Mas mato é mato. É mato de boa qualidade. Qual vai ser o trator? É, exatamente. Nós estamos aqui, contratamos instantaneamente, teve de ser mesmo instantaneamente. Isto é quase como aqueles pubins instantâneos. Tivemos de arranjar uma bandeirinha, você repare só na bandeira. A bandeira tem todo o estilo que existe. Nem a bandeira de Portugal está tão bem preparada como aquilo. Portanto, a bandeirinha vai a caminho, enquanto ele vai a caminho eu já informo que o trator de mato é aquele que se encontra debaixo da carvalha à sombra para não secar, que aquele mato é alérgico à secagem. E vai para lá o nosso bandeirinha e eu gostava, no fim desta conversa e deste palheiro todo, que vocês me dissessem quanto vale aquele trator mato. R$0,50. Perante aquilo que eu já falei, têm direito a 5 minutos de pausa. É aquilo que vocês me estão a obrigar. Mas digam lá, quanto é que vale o trator mato? Eu posso acrescentar aqui um antigo ao trator de mato. Antigamente os tratores de mato e os carros eram próprios para fazer estrume para estar nas terras. Hoje em dia as terras já criam mato propriamente, já naquele mato já não é preciso. Mas quem vive numa casa de dois andares, por baixo da janela da cozinha, pode pôr lá um monte de mato. Todos os restos cobertos, batatas ou qualquer coisa, ou sacudir a toalha, bota em cima daquilo, tem a mesma utilidade. Se às vezes a esposa estiver na casa de banho, e só é uma casa de banho, mesmo o homem com a janela, dá para ele, se precisar, bota para baixo, está preparado para essas coisas todas, o mato tem sempre o seu interesse. Agora as terras, de facto, elas já criam mato por natureza. Nem com esta conversa lá chegamos, eu estou a pensar outra coisa para vos convencer a comprar o trator de mato, mas agora de momento não me lembro. Ó, bandeirinho, já, exatamente, é aquele trator que havia falta de informação sobre o trator de mato, é esse mesmo. Por acaso não ouves para aí dizer ninguém que quanto é que dá para o trator de mato, pois não? Não. E aí por esse lado, também ninguém quer o trator de mato, pois não? Mas os homens não andaram aí a cortar o mato para oferecer, pois não? E de muito trabalho tiveram eles. 80 euros? Dá 80 euros. Dá 80 euros. Dá 80 euros. Dá 80. O trator de mato que se encontra à beira do bandeirinha vale 80 euros. E vale 80. E quem dá mais? E vale 90. E vale 90 euros. Duas e meia. E vale 93. Tem três.
Sou bandeirinha, sinalizo outro trator de mato. É esse mesmo. Aquele de cima ainda tem mais quantidade de mato e de melhor qualidade que o de baixo. E quanto é que ele vale? É assim mesmo, rapaz. Vocês olhem para o rapaz, que ele berra alto, que é para eu ouvir. Portanto, vale 80 euros. E vale 80 euros. E... venha cá. Vossa Bandeirinha, eu sei que você é uma pessoa muito envergonhada, mas passe aqui de frente ao público, integre-se ali naquele público e sinalize o trator de tocas número 1 que se encontra na retroguarda. Hein? É sem número? Tem número? É que disseram que era o número 1, número 1 encontra-se a qual? Aí o homem quer ir embora. Então assinale esse. Amigo, ponha-se sente-se em cima das tocas. Pronto, como vocês estão a ver, ele está todo tocas aqui assinalado aqui para o nosso bandeirinha, que ele anda meio atordoado, mas ele lá vai. No próximo trator já está melhor. E este trator vale quanto? 50 cêntimos. Vale 50 euros, é dinheiro. É dinheiro. Mas vale 100 euros. Vale 100 euros. Primeiro trator tocas, vale 100 euros. Vale 100 euros. Primeiro trator de tocas vale 100 euros. E dá 100. E dá 100. E dá 100. E dá 100 euros. Por norma, todos vocês têm conhecimento, assim que acaba o inverno, vem um verão e a seguir vem logo o inverno outra vez. Você não pensa que o tempo agora está quentinho, não vai ser preciso mais lenha, mas vai. Aí vai. Aí vai. Vocês estão serenos, estão assim com ar triste. Só há um cruzeiro por ano. Não é assim tanta coisa que cansa as pessoas. Vocês esqueçam as contas de casa e ofereçam dinheiro. E dá 100 euros. Por 15 mil pés de bolo. Se pode mais depressa vocês enfiar isto na terra, mais depressa as cebolas crescem, não é? Portanto, não há reserva pelos caixotes, se houver que alguém se manifeste, mas, portanto, não há. O cebolo, segundo falou quem doou o cebolo, se era para já trazer as cebolas em cabo, mas acho que não havia refri ou qualquer coisa, piteiras para fazer as coisas, então bem assim a busca. Portanto, se vocês quiserem trabalhar um bocadinho na agricultura, quando acabar o cortejo, nem que seja a luz do lampião, façam o favor, isto foi arrancado hoje, façam o favor de dar uma ofertazinha para estas quantas caixas. Ó senhor Manuel, chegue-se para trás um bocadinho para eu ver. Exato, é uma caixa de cada vez? Pronto, e se não se conseguir nenhuma cada vez, vem-se todo, não é? Portanto, a época de plantar o cebolo está mesmo nesta época. Eu acabei de plantar o bolo há 6 meses. Vou arrancar as cebolas amanhã. Este não está muito atrasado. Meio ano não é nada. Portanto, o cebolo, me parece, tem uma boa raiz. Foi arrancado ano passado, por cortejo do ano passado. Ainda se encontra em bom estado. Portanto, uma caixinha de cebolo. Os pés estão lá dentro, os 15 mil. E vale quanto? Vocês, eu, ainda ontem passei em dois sítios e vi a terra acabada. E de certeza que é para levar cebolo. Vocês por acaso estão com a ideia de dar alguma coisinha para cebolo antes das 6 horas, não estão? É a sério. Não vale nada. Isto é assim. Você não esteja a pensar que é preciso dividir borregos. Isso é
pegar uma mangueira, fazer um buraco, enterrá-lo com alguma rama de fora, está feito. Ué, não é preciso mais nada. Mas pode ser com a rama para baixo, é igual. Diga onde é que é para eu apoiar ao mesmo lado, qual dele não apodrecer. Então não vale nada a cebola. Dá 10 euros. Dá 10 euros. Dá 10. Dá 10.